Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, quero ensinar vocês a fazer esse lindo cachecol de bolsos. Gente, que essa febre que tá esse cachecol, eu não poderia deixar de fazer o meu e trazer aqui para vocês também. Como eu não consigo mostrar ele certinho para vocês, eu vou tirar umas fotinhas e deixar aqui do ladinho para vocês verem. Eu amei fazer essa peça, ela não é para mim, ela é para uma cliente especial. Tá? E eu quis trazer aqui para vocês a videoaula também. O trabalhado dessa peça, gente, ela é toda no ponto zigue-zague, esse ponto maravilhoso. Eu aprendi ele com o artesão Marcelo Nunes. Esse ponto é maravilhoso e eu utilizei para trabalhar essa cor maravilhosa que é o fio Java da Círculo. Olha como que dá um destaque na peça essas cores. Bom, pessoal, o fio Java, ele tem 120 metros, tá? É uma lã 100% acrílico e tem a tex de 833 e vem no total de 100 gramas, tá? A cor que eu utilizei é a cor 8894, da Círculo. Para confeccionar o meu xale de bolso, gente, eu precisei de 4 novelinhos do fio Java, 120 metros. Então, exemplo, se você não for querer usar o Java, eu utilizei 4 novelos na espessura do Tex 833. Então, se você for usar outro fio, você pode utilizar a molê, o batik, que é o meu preferido de lã, o Alice, o fio amiga. Todas essas lãs maravilhosas que a Círculo oferece para a gente poder usar. Então, eu escolhi o fio Java, que é um que eu fiquei apaixonada quando eu vi a cor. E você pode também estar utilizando outras cores da cartela, outros fios de lã e não deixar de fazer o seu trabalho. É bem simples, tá? Você pode tanto fazer mais largo quanto fazer mais comprido, ok? Para trabalhar o fio Java, eu vou utilizar a agulha 5 milímetros, tá? Aqui, ó, no verso pede de 4 a 6 milímetros. Então, a 5 para mim foi legal para trabalhar. Vamos precisar de tesoura, cola para arremate, um pedacinho de papelão na espessura de 12 a 13 centímetros, mais ou menos, para a gente trabalhar esses tacéis, tá? E eu também utilizei a minha etiqueta para mim personalizar aqui, ó, o bolso do meu cachecol. Pessoal, para eu executar essa peça para vocês aqui na videoaula, eu vou estar utilizando o fio Barroco Max Color número 6. A cor dele é o 6006, tá? É o da cartela do Candy Color, maravilhoso. Eu vou utilizar ele porque para vocês poderem visualizar por causa da mescla aqui, ó, é um pouco difícil, tá? E vou utilizar a agulha 3,5 para trabalhar o Barroco Max Color, combinado? Mas a peça, olha, ela foi feita toda no fio Java, tá? Todos esses materiais vocês encontram lá no site do Armarinho São José, chega certinho aí na sua casa. Então vamos lá para nossa aulinha? Vamos lá então, pessoal. Vou iniciar com o Barroco Max Color. Opa! Aqui eu irei fazer o nozinho tradicional. E vou trabalhar 48 correntinhas, fazendo uma atrás da outra, até eu ter no total de 48. Gente, quem quiser mais largo, você pode continuar fazendo, faz bastante correntinhas, e depois você vai voltar trabalhando a carreira de ponto alto, e aí você vai ter uma noção de quantos desenhos você vai querer. Porque, ó, cada vezinho desse é equivalente a um desenho. Tá? Então, esse aqui, ó, é a parte das correntinhas. Vamos trabalhando, você quer mais largo, você quer fazer um tapete, você, o que você quiser fazer. Trabalhe sempre o comprimento da correntinha que você precisa. Um exemplo, eu quero 50 centímetros, faça 60 centímetros, ou mais, 70 centímetros de correntinha. E depois você vem trabalhando, porque, ó, ela, se ela for esticar, a correntinha fica mais larga. Mas como ela tem esse ponto V
Esse desenho, ela diminui o comprimento. Então, você tem que sempre dobrar a quantidade de comprimento que você precisa. Tudo bem? Então, vamos lá continuar fazendo as nossas correntinhas. Certinho, pessoal, trabalhei aqui o meu cordão. Agora eu vou voltar. Vamos contar uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, eu dou uma laçada e faço um ponto alto. E não vou finalizar, fico com meio ponto aqui na agulha, tá? Venho para a próxima, faço meu terceiro ponto. Porque as quatro correntinhas equivalem a um ponto alto, ok? E agora eu fiquei com dois pontos inacabados, eu vou finalizar, ok? Vamos repetir, ó, o cantinho aqui. Dou uma laçada, conto um, dois, três, quatro pontos no quinto, meio ponto, que seria um ponto alto inacabado. Dou uma laçada, venho na próxima correntinha. Meio ponto, finalizo, entendeu? Ficou três pontos fechados junto. Dou uma laçada, perdão, e vou trabalhar agora oito pontos altos por oito correntinhas. Então, eu já fiz dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, vamos ver. Os três iniciais, aí eu preciso de mais oito. Dois, quatro, seis, oito, ok? Chegou no número oito, eu vou fazer o seguinte: vou fazer o número nove e no mesmo lugar mais um ponto alto. Então eu trabalhei. Três pontos fechados junto, oito pontos altos, ponto sobre ponto normal, e o de número 9 é dois pontos altos no mesmo lugar. Faço três correntinhas de separação, venho na próxima corrente e adiciono dois pontos altos, que isso vai fazer com que o meu trabalho vire esse zigue-zague, tá? Agora ele vai descer. Da mesma forma que eu subi oito pontos altos, eu retorno descendo com oito pontos altos também. Então, eu vou trabalhar por oito correntinhas, fazendo oito pontos altos. Ok, trabalhei até o número 8. Dois, quatro, seis, oito. Agora você percebeu que a gente está descendo. Agora a gente vai fazer outro vezinho para subir, que seria um leque de ponta cabeça, tá? Então nós vamos fazer o seguinte: dou uma laçada, ponto alto de número 9, entro, faço meio ponto alto, dou outra laçada, o segundo ponto alto, entro e agora eu vou finalizar. Então, o que que eu fiz aqui? Finalizei dois pontos. Dou uma laçada, vou pular três pontinhos, três correntinhas de base, porque ó, é um ponto leque de ponta cabeça. Eu preciso fazer essas três correntes, então eu vou pular um, dois, três. No quarto, faço meu primeiro ponto alto inacabado, reserva. Dou uma laçada, venho no próximo ponto. E agora eu posso finalizar. Então vocês vão notar que a gente acabou de fazer aqui, ó, um leque de ponta-cabeça. A gente fechou ele embaixo, ó. Se eu virar assim para vocês, vocês vão ver um leque, tá vendo? E agora a gente vai fazer o quê? Subir com oito pontos altos para ficar igual essa parte. Então a gente vem, dá uma laçada, vamos lá fazer os oito pontos. Ok, cheguei aqui, ó, novamente eu vou fazer essa repetição.
Então, eu venho para o ponto de número 9, que eu já trabalhei 8 pontos altos, faço 2 pontos altos no mesmo lugar. Três correntes do meu leque, venho para o próximo ponto e coloco dois pontos altos para finalizar aqui, ó, o leque. Ok? Ficando dessa forma. Agora, eu vou descer novamente 8 pontos altos, que é o distanciamento de uma dobrinha entre a outra. Chegando aqui no finalzinho, me sobrou três pontinhos. Lembra que a gente fez aqui, ó, as correntes e dois pontos altos fechados junto? Nós vamos finalizar da mesma forma, ó. Um, não fecho. Dois, não fecho. E agora o terceiro. Opa, que escapou. Eu vou fazer um ponto alto normal, finalizando as três argolinhas. Uma, duas e três. Olha, ele ficou fechadinho aqui em cima, da mesma forma que ficou essa lateral. Subimos três correntinhas ao finalizar. Então, agora, nós vamos fazer aqui, ó, pelo lado avesso, a carreira de bloquinhos vazado. Dou uma laçada, tá vendo aqui, ó? Esses três fechados junto, nada de trabalhar dentro deles, tá? Eles você sempre vai pular. Vem aqui, ó, no primeiro ponto alto sozinho e faça um ponto alto. Percebeu que as três correntinhas e esse ponto alto ficou como se fosse um V de cabeça para baixo, né? Então, a gente vai fazer uma corrente de separação, pula um ponto de base. Uma corrente, pula um ponto de base, um ponto alto. Uma corrente, pula um ponto de base, mais um ponto alto. Aqui, quando chegar nesse leque, você faz uma corrente, acrescenta um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, volta na argolinha mesmo e faz outro ponto V, tá vendo? E aí, você vai descer uma corrente, pula um ponto de base e vem no próximo. Então, você sempre vai pular um ponto de base, mesmo quando estiver chegando aqui. Nós vamos ficar, deixa eu virar aqui do avesso, ó. A gente iniciou, fazemos aqui um ponto V de ponta cabeça. Agora, de quadradinho, a gente ficou com um, dois, três, quatro, cinco, porque o sexto, ó, é o leque. E agora você vai descer com cinco quadradinhos, mesma coisa. Esquece o leque, vem um, dois, três e quatro. Uma correntinha. E agora você vai fazer o do número 5. Aqui, gente, que é nesse leque de baixo, ó, dá uma laçada, pula um ponto de base, vem no próximo. Faz um ponto inacabado. Aqui, você dá uma laçada sem corrente, tá? Pula esses dois pontos altos que foram fechados junto, ó. Aqui tem dois fechado e aqui tem dois fechado. E vem no primeiro ponto alto normal pra cá. E finaliza o ponto. E uma corrente de separação. Então, vocês vão notar que da mesma forma que fechou aqui, aqui a gente vai fechando também. E aqui, abrindo, fechando e abrindo, tá? Agora a gente sobe uma corrente, pula um ponto de base, um quadrado, dois quadrado, terceiro, o quarto, uma corrente, venho dentro do leque e faço um ponto alto. Fiquei aqui novamente, ó, depois daqui, ó, do fechamento, um, dois, três, quatro, cinco. Da mesma quantidade que ficou aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, tá? Então, você se atenta sempre isso. Entrou dentro do leque, três correntinhas. Volta, faz um ponto alto. E agora, vem pros quadradinhos, ó. Pula um ponto de base. Uma corrente.
e um ponto de base. É bem simples, tá? Eu aprendi esse ponto com Marcelo Nunes, gente. Ele fez uma manta maravilhosa lá no canal dele. Vão lá conhecer também, tá? E aí eu tirei para fazer esse xale de bolso, que eu achei bem diferente o ponto. Beleza, um, dois, três, quatro intervalo. Aqui nós vamos fazer o quinto. Para finalizar, é o mesmo esqueminha de início. A gente pula um ponto de base, vem no próximo, não finaliza. Dá uma laçada, ó, e vem aqui nas correntinhas. Esse ponto aqui que eu fechei junto, eu não trabalho. Eu venho aqui nas correntinhas, ó, e finalizo pra ficar esse pontinho verde ponta-cabeça igual do início, tá? Vamos agora para a próxima carreira, subindo três correntes. Sempre vamos subir três correntes. Estão vendo agora como que tá ficando? Bem legal, né? Agora eu vou repassar com vocês mais uma vez essa carreirinha de ponto alto, pra ficar bem fácil, ó. Essa carreira aqui, ó, que a gente trabalhou, eu vou repetir. Então, eu já tenho o primeiro ponto, que é as três correntes, dou uma laçada, venho no intervalo, um ponto alto inacabado, dou uma laçada, venho no ponto alto, e agora eu tenho três pontos, eu finalizo. Aqui eu fiz o mesmo processo que eu fiz aqui, os três pontos iniciais fechados junto. Fiz isso, eu vou começar a trabalhar meus oito pontos altos. Lembra que a gente fez oito pontos altos? Então, você vai ter que trabalhar pelo intervalo e em cima do ponto alto. Até você vai chegar ali em cima, você vai ficar num total de oito pontos, olha. Vai dar certinho. Olha, esquece os três que fechou junto. Vamos lá. Dois, quatro, seis, sete. E o oitavo vem aqui, ó, na pontinha do leque. Dessa forma aqui. E aqui dentro, eu vou fazer um leque de dois pontos altos. Então, eu faço um e dois, três correntinhas de separação, volto e coloco mais dois. Lembra que aqui nós colocou dois, aqui também, só que agora vai ser sempre dentro do leque. Venho no ponto alto e vou trabalhar agora no, oito pontos altos. Ponto sobre ponto, e quando for a correntinha, você coloca o pontinho em cima da corrente. Dois, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vamos confirmar. Dois do leque, dois, quatro, seis, oito. E aqui, ó, essa parte é fechada. Lembra que a gente fecha aqui embaixo? A gente vai ter que ir fechando sempre. Então, a gente vai fazer da seguinte forma. Já fiz os oito pontos normal. Dou uma laçada, ó. Meu próximo ponto é esse ponto alto aqui. Eu faço um ponto inacabado. Seguro. Dou uma laçada. Meu próximo ponto é na correntinha. Aí, que eu faço? Finalizo esses dois pontos. Sempre vou finalizar quando for carreira de ponto alto. Olha aqui, ó. O leque de ponta cabeça. Não vou precisar fazer corrente, porque ele já tem um intervalinho aqui. Então, eu só dou uma laçada, venho aqui, pulo esse grupinho fechado, faço um ponto inacabado. Vou repetir esse processo desse lado. Venho aqui e fecho os dois pontos juntos, ficando dessa forma. Igual aqui, a diferença é que eu não fiz três correntinhas, porque já tem esse fechamento. E agora, eu posso partir e trabalhar os oito pontos altos normal. Ponto para correntinha, ponto para o ponto alto. Normalzinho. Então, vocês percebem que você vai ter sempre uma sequência de oito pontos altos. E as únicas alterações que você vai precisar fazer ao longo do trabalho é quando você chegar no leque. Nem até aqui, ó, eu trabalhei oito, dois, quatro, seis, oito. Cheguei no leque maior, eu faço um leque normal.
Quando eu digo leque maior, é que eu quis dizer que é o leque que tá pra cima. Um, dois, três. Dois pontos e desce com um ponto alto. Então, aqui você está abrindo o trabalho. Quando você chega nessa parte aqui, ó, você está fechando. Então, você vai fechar dois pontos altos e dois pontos altos. Porque ele está de ponta cabeça, indica um leque de ponta cabeça, né? Então, a gente desce aqui. Cinco. Seis, sete e oito, ó. Vamos confirmar. Dois do leque. Dois, quatro, seis, oito. Agora o fechamento. Lembra que para iniciar eu fechei três pontos junto, que é a corrente, dois pontos altos. Para finalizar, é o mesmo esquema, ó. Venho aqui no ponto alto, um ponto inacabado, dou a laçada. Venho aqui na correntinha, segundo ponto inacabado. Dou a laçada, vem aqui, ó, no último ponto das correntinhas, ó. E agora eu finalizo os três juntos, ó. E travo, fazendo mais duas correntes para dar altura. Olha, finalizei igual as duas pontinhas da carreira. E aqui, agora você vai trabalhar essa parte que tem os vazadinhos. É bem simples, a gente vai fechar com aquele esquema. Dá uma laçada, pula esses dois pontos, esse que estão fechados junto, vem no primeiro dos número 8 e fecha o ponto. Igualzinho a gente fez aqui, ó. Uma corrente, vai trabalhar agora até você ter o total de 5 espaços, pulando um pontinho de base. Uma corrente, pula, uma corrente. Pulo um ponto de base, sempre vai sobrar esse aqui quando for o bloquinho. Ó, uma corrente, você entra para trabalhar o leque. Então, você tem cinco espaços, ó. Esse você não conta, que tá fechado junto. Um, dois, três, quatro e cinco. Uma, duas, três correntinhas, volta. E fazendo aqui, ó, o seu ponto V para você vir trabalhar o leque na próxima carreira. Certinho, gente? Bom, pessoal, aqui acabei de passar para vocês, repetir duas vezes a carreira de ponto alto e agora, ó, duas vezes como faz a carreira de bloquinho. Se você estiver com dúvida, né, pode voltar o vídeo, tá? É, eu até fiz aqui no barbante para vocês poderem visualizar melhor. Agora, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, olha, a diferença do barbante para o fio Java, tá? Tem uma diferença bem grande, ó. Esse é o fio 6, ele fica bem menorzinho. Então, quem quiser fazer tapetes com esse ponto, né? Você pode fazer, e só que você faça mais correntes, bastante corrente para ele ficar mais largo. E aí você conta quantos motivos, porque cada vezinho desse, ó, é um motivo. Então você conta quantos motivos você quer para dar a largura que você precisa. Aqui, ó, deixa eu já passar para vocês. Se eu for tirar na medida, ó, na lã do fio Java, eu fiquei com 37 centímetros, tá? Se eu for esticar assim e deixar, ó, 37 centímetros. Já no Max Color, eu fiquei com 29 centímetros. Então, aqui, ó, tem quase 8 centímetros de diferença do Max Color, este, para o fio Java, tá bom? Bom, pessoal, agora a gente vai seguir o nosso trabalho subindo para cima. Você vai trabalhar carreiras por carreirinhas, ó, e ele vai formando esse detalhe aqui, ó, que vocês estão vendo. Olha que lindo! E conforme vai trocando as cores, olha como que vai ficando, ó. Maravilhoso, né? Então, eu vou passar para vocês a quantidade certinha que eu trabalhei para vocês fazerem também, mas é de acordo com a medida, gente. Se vocês puderem tirar a medida, né, passando um pouco abaixo da mão,
encostando a mão na perna e dá a volta no pescoço, tá? Mais ou menos assim, ó, como eu vou colocar aqui na fotinha, para vocês tirarem a medida, belezinha? Então, pessoal, se vocês forem fazer o seu cachecol exatamente do mesmo tamanho, o meu, ele ficou de ponta a ponta, fora o tassel, ele ficou com 1,60 m. Então, ele tem 1,60 m por 38, tá? Agora, se você achar que 1,60 m é muito, você pode fazer menos carreira. Se você achar que é pequeno, você pode fazer mais carreiras. Eu trabalhei no total de, vamos contar assim para facilitar. Carreiras de pontos altos, eu trabalhei 31. Carreiras de intervalo são 30. Então, a gente tem no total 61 carreiras, 1, 2, 3, 4, para ficar no comprimento de 1,60 m sem o tassel, tudo bem? Aqui no final, eu finalizei com uma carreira de pontinho alto. Então, vocês estão vendo, gente, que eu só deixei um lado pronto, tá? Para poder ensinar aqui, ó, o bolso para vocês. Esse lado meu já tá pronto. Uma coisa que eu quero mostrar para vocês. Como ele é um trabalho de zigue-zague, ele não vai terminar com a mesma quantidade de pontas que a gente iniciou, tá vendo, ó? Ele vai terminar com duas pontinhas aqui. Então, um lado a gente vai ter três tassel e no outro a gente vai ter só dois que eu vou ensinar vocês por causa do desenho, tá? Quem quiser acrescentar dois aqui na ponta e mais dois aqui, não tem problema. Você vai ficar, um lado vai ter três tassel e o outro quatro. Ou só dois aqui, tudo bem? Então, vamos lá, gente. Agora, eu quero ensinar vocês a confeccionar o bolso e fazer a pregação, que é bem simples, tá? É, aí, vocês trabalham a quantidade de carreira que vocês quiser, até o tamanho que vocês preferir. Se quiser pedir para cliente tirar a medida, melhor ainda, né? Porque aí não tem erro. Então, vamos lá para a parte do bolso. Vamos lá, então. Ainda vou ensinar vocês aqui, ó, o início do bolso com o fio Max Color, tá? Para ficar fácil de vocês verem. Nós vamos trabalhar 24 correntes. Então, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21, 22, 23, 24. Dou uma laçada, vou contar um, dois, três, quatro no número quinto, né? Na correntinha de número 5, faço um ponto alto. E eu vou até o final da minha carreira, fazendo para cada correntinha um pontinho alto. Certinho, você vai ficar no total contando com as correntinhas para virar com 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 e 21 pontos. Importante que seja ímpar, tá? Por causa do acabamento. Vamos subir três correntinhas. Viro a peça. Próximo ponto de base, eu faço um ponto alto. Essa lateral, ela vai ter dois pontinhos baixos, dois pontinhos altos, um do lado do outro, porque esse primeiro e o último eu vou usar como base para costurar. Aí, eu faço uma corrente, pulo um ponto de base, uma corrente, e vou fazer o mesmo esquema da base. Você viu que lá na base, ó, temos uma carreira de ponto alto e uma carreira de bloco. Então, eu vou fazer o mesmo esquema, porém reto, ele não vai fazer o zigue-zague. Gente, eu até pensei em fazer o bolso no formato do zigue-zague, mas como cada ponta do xale termina de modo diferente, né? O bolso não ia dar certo do jeito que eu tava pensando, tá? Então, eu resolvi fazer o tradicional aqui, que são ele reto, com carreirinhas reta. Então, pessoal, ó, cheguei aqui no final, faço um último ponto alto, e aqui nas correntinhas eu faço meu segundo ponto, que aí sim, da mesma forma, ó, que eu tenho dois aqui no início, eu tenho dois no final.
três correntinhas, viro a peça, ó, e vai ficar assim. A nossa próxima carreira é ponto sobre ponto, ó. Então, eu já fiz as três correntinhas, ponto alto no segundo ponto. Entrei aqui no espaço, um ponto alto sobre ponto, dentro do bloquinho, um ponto alto. E assim eu vou preenchendo toda essa carreira, ponto sobre ponto. E é esse esqueminha que a gente vai fazer o bolso, carreiras repetitivas. Então, vai ser uma carreira de ponto alto, uma carreira de bloquinho, uma de ponto alto, uma de bloquinho. Vanessa, quantas vezes você fez? Olha, eu fiz aqui, olha a diferença, gente, do tamanho. Eu fiz, gente, ó, esse daqui, os meus bolsos com a minha mão dentro, ó. Eu achei suficiente, tá vendo, ó? Porque a gente fica até com a mão assim, mas eu acho que a maioria das pessoas põe a mão assim dentro do bolso, né? Mas se quiser fazer maior, também pode fazer maior, tá? Então, beleza, eu trabalhei aqui uma, duas, três, quatro, cinco carreiras de ponto alto, finalizei com ponto alto. Total, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove carreiras contando ponto alto, bloquinho, tá? Terminei aqui, ó, eu deixei um fio bem grande, que é o que eu vou aproveitar pra fazer a costura no meu bolso. Então, aí, eu vou entrar com a agulha de tapeceiro. Essa daqui, ó. Ela passa bem a lã. Olha que legal. Ficou muito legal, gostei. E agora, a gente vai fazer a costura. Deixa eu limpar aqui minha bancada. Pra mostrar bem certinho pra vocês. Olha, esse aqui que eu já preguei. Tá até com arremate aqui ainda, ó, que eu preciso fazer depois. Tá vendo? Ficou dessa forma. E eu alinhei ele bem no meio, bem aqui no meio. Eu queria fazer o bolso nesse formato, sabe? Assim, ó. Mas do outro lado ia dar muita diferença, né? Então, vamos lá. Como eu falei pra vocês, a ordem, né, do bico, ó, é diferente um do outro. Porque aqui a gente tá subindo com o trabalho. A gente não está trabalhando assim, a gente está subindo. Então, eu vou posicionar. Vanessa, como que você vai achar o meio, aonde vai o bolso? Ó, temos aqui, ó, essa parte do leque. Essas duas pontas aqui, você pode... É o meio. O meio é esse aqui, ó, tá vendo? Então, a gente vai fazer o seguinte. Aqui no grande, eu pulei uma, duas, três carreiras pra achar a reta aqui, ó. Tá vendo? Que vai dar leque sobre leque. Então, eu vou fazer aqui o seguinte. Vou pular diferente, porque eu não tenho o V aqui. O meu V é aqui na lateral. Então, eu vou fazer a mesma coisa, ó. Um, dois, no terceiro. Bem aqui, ó. Direciona. Bem aqui. Quem tiver... Como que fala? Alfinete, gente, pode posicionar. O meio eu sei que é sempre nessa direção do leque, que eu não vou ter erro, tá? Agora, eu vou olhar aqui na minha outra base. Vou começar a contar quantas carreiras eu trabalhei pra prender meu bolso. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito carreiras. Então, eu vou vir aqui, desse lado, e vou contar. Ele começa aqui, ó. Uma. Então, ó, você vai pular desse lado. Uma, duas, três. Na quarta, você vai começar a contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vai dar bem aqui, ó. Então, você vai perceber que você está na carreira de um, dois, três, quatro, cinco, seis. A seis do ponto alto, tá? Mas, se você quiser que conta bloquinho, então, vamos lá. Então, você vai estar ali, ó. Uma, duas... Então, você vai pular. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Porque essas aqui, ó. Essas três com oito vai dar onze, tá? Aí, você vem com esse fio, ó. E passa aqui como se fosse um nozinho pra prender. Bem a pontinha. Puxa.
Gente, esse fio é tão gostoso de trabalhar, é que por causa da mescla fica bem difícil de mostrar para vocês, por isso que eu troquei, tá? Então aqui, gente, ó, eu vou entrar ponto alto com ponto alto. Só que ao invés de eu trabalhar e passar por fora, não, eu vou entrar, ó, entro. Aperto bem. Quando eu for voltar, eu não vou fazer isso aqui, não. Eu vou entrar aqui, ó, no pezinho. Gente, tá bem difícil, peraí. Eu vou entrar aqui, ó, no pezinho do ponto. E vou sair aqui, ó, no pezinho do próximo ponto. Eu não quero que a costura fique muito visível, ó. Pelo meio do ponto. Pelo meio do ponto. Tá vendo que eu tô trabalhando aqui no leque, tá, gente, ó? As costuras são feitas no leque. Se eu quiser, ó, daqui mesmo eu saio. Eu tenho que vir sempre aqui no meio, ó. Aqui no meio e pego aqui, ó, na base. Vai ficar firminho e não vai aparecer, ó. Meio do ponto para descer. Aí você desce aqui, ó, e sobe aqui no meio do leque e sai aqui, ó, na base. E vai dar certinho, meio, meio, e aqui, ó, no meio do leque também, e aqui na base. Estamos quase lá. Meio, meio, e aqui no leque. E você vai descendo. Gente, eu não vou conseguir mostrar mesmo, ó, porque, ó, essa mescla é bem difícil, mas você vai descendo e costurando da forma que eu falei pra vocês, ó. E vai parar aqui, ó. Certinho, vamos ocupar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras, tá? Aí, quando vim fazer essa aqui, eu mostro pra vocês. Ok, cheguei aqui no final, ó. Deixei livre uma, duas, três carreiras. A mesma coisa aqui do maior, ó. Uma, duas, três carreiras. E agora eu vou fazer essa costura, ó. Essa aqui, ó, é bem fácil. Você tem que terminar aqui na carreira de leque também, ó. Então, você posiciona. Você vai pegar cada alcinha dessa aqui, ó, da correntinha. E você vai alinhavar, ó. E vem aqui na base. Então, tem hora que vai dar retinho. Mas tem hora que você vai precisar pegar no ponto alto, tá? Então, você vem, ó, bem suave. Tem hora que você vai pegar, ó, bem no meinho do ponto alto. E vem trabalhando, ó. Vai ajustando, tá? É, o legal você não puxa, pular ponto, porque se você pular ponto, vai aparecer. Ó. E vem. Aqui, ó, eu vou seguir reto, porque eu tenho que deixar uma carreirinha sobrando. Igual lá no outro lado. Mesmo que acaba com bicos diferente, o distanciamento é o mesmo. E aí, você puxa, regula, pra não ficar feio. Certo, pessoal, já estou chegando aqui no finalzinho, ó. E tô tentando respeitar o alinhamento para ficar reto, pegando cada alcinha do ponto, ó. E eu vou vir aqui, ó. Vou parar aqui no leque do mesmo jeito que eu iniciei, bem aqui no pezinho da terceira carreira. Uma, duas, três. Tem mais uma. Tem que sair bem aqui no meio para finalizar retinho. Aí agora, deixa eu virar ele aqui pro outro lado. É só eu subir, gente. Vou subir agora, ó, alinhavando esse lado e tenho que terminar na mesma distância, ó. Tenho que terminar desse lado aqui também pro bolso ficar reto, tá? Então eu vou fazer aqui, ó, o alinhamento do meu, pegando certinho.
até chegar lá em cima, tá? Gente, essa costura é um básico que eu tô ensinando pra vocês. Eu não sou muito boa em costura, tá? Se você sabe uma técnica melhor, você pode usar, tá bom? Eu tô só passando aqui pra vocês, né? O que eu sei, mas tem gente que costura. Eu sou péssima em costura, pra ser sincera. Se eu pudesse levar na costureira pra pregar, eu levava, tá? Então, vamos lá. Ok, pessoal, trabalhei aqui, ó, retinho. Agora eu vou virar aqui, ó, pelo avesso e vou prender fazendo um nó bem firme. Tô fazendo com a própria agulha de tapeceiro mesmo, ó. E aí eu posso vir com a agulha de crochê, porque a minha já saiu. Aqui eu tenho um arremate, eu trago tudo esse fio, ó, tudo pra cá. Com cuidado pra não puxar os outros fios. Eita! Vamos lá. Aê! Porque aí, quando eu vou fazer o arremate, ó, eu faço tudo aqui desse lado. Olha aqui, gente, como que ficou o bolso. Tá vendo? Centralizado, bem no meio da nossa peça. Olha que maravilhoso que fica. Tá vendo? Aqui tá o fiozinho do arremate, depois eu arrumo. Agora, gente, eu vou ensinar vocês a fazer o tassel. Esse aqui. É bem simples, tá? Tem vários vídeos no YouTube, mas eu vou fazer aqui com vocês. O que que a gente vai precisar? Então, pessoal, ó, ó o restinho que sobrou. Por isso que eu falei pra vocês que é a cota, tá? Você vai pegar aqui e vai trabalhar carreiras circulares, enrolando aí, ó, o seu fio todinho nesse papelão, tá? E aí, se você quiser um tassel bem cheio, você pode fazer muito mais. E aí, você corta, ó. Cortou. Eu tô fazendo só a demonstração aqui de um pouquinho. Pra cada tassel desse, eu utilizei 8 fios. Então, deixa eu limpar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Vou separar um. Vamos ver, 2, 4, 6... e 8, que tem 8. Dobro no meio com um fio desse, ó. Eu vou dobrar no meio e fazer um nó. Só que eu tenho que achar o meio mesmo, tá? Então, você puxa assim, ó, e tenta deixar igualzinho, porque o excesso aqui a gente corta depois. Deixa bem certinho. Ó. Aí, eu dei aqui um nó. Esse fio que tá aqui em cima, eu vou usar para prender no meu poncho. Meu poncho não, no meu xale. E esse outro fio aqui, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou descer aqui para baixo e vou dar várias voltas nele. Ó. E aí, eu vou pegar essa pontinha e vou dar um nó. Eu não aperto muito não, tá? Eu dou um nó. Então, ó, ele vai ficar dessa forma aqui, ó. Vou prender agora pra me mostrar pra vocês que eu tenho que acertar ele, né? Se eu não acertar, ele vai ficar feio. Então, ó, nessa ponta aqui, ó, eu venho, passo um fio. E aqui, ó, eu já prendo ele, faço um nozinho, ó. E agora eu vou acertar. Ele tá aqui preso, dou uma acertadinha, ó. Que dá pra regular. E vou tirar essa ponta que tá sobrando, ó. Pra ficar bem retinho. Esses fios aqui atrás, ó. Depois que eu dei o nozinho, eu vou puxar ele aqui, ó. Por cima. Aí. Esse aqui também, tá bem aqui do lado direito, do lado avesso, perdão, que não vai aparecer, ó. E passo aqui também. E aí, eu faço dessa forma aqui, gente, ó. Eu vou cortar bem na pontinha. Eles, ó, não tá muito do tamanho do outro. Por isso que eu vou cortar aqui, ó. Vou deixar só uma pontinha. Olha a minha arte.
Vou pegar aqui a cola. Essas pontinhas menores eu vou colar. E não vai ter risco do meu tassel desmanchar, ó. Depois eu só cubro aqui, ó, com os maiores. E vai ficar dessa forma aqui, tá? Agora eu vou fazer o meu segundo tassel e vou colocar aqui desse lado. Certinho, pessoal. Coloquei aqui, ó, o meu segundo tassel. Como eu falei pra vocês, quem quiser colocar outro aqui em cima, pode colocar, tá? É, não tem problema. A única coisa que eu vou falar pra vocês, ó, que fica diferente, o início para o final, tá? Termina com duas pontas e o início a gente inicia com três pontas, tá bom? Mas isso, gente, ó, o tamanho da peça é o mesmo, tá vendo, ó? Não é, isso não quer dizer que terminou um lado menor que o outro, tá bom? Aí, preguei o meu bolso, agora a gente vem pra parte dos arremates. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, aqui que eu tenho bastante. Eu já dei o nó e escondi o fio por alguns pontos. Corto o excesso, venho aqui com a cola de arremate e vou colar. Hoje, opa, agora eu exagerei. Gente, deixa eu tirar esse excesso aqui, vou tirar com um pouquinho do papelão. O que que eu ia falar para vocês? A lã, ela é diferente do barbante para secar, tá? Ela demora um pouquinho mais. É, eu não sei se é que demora, é assim, é mais difícil de fixar a cola, tá? Então, quando vocês fizerem esse processo do arremate, vocês deixam secar, tá bom? Porque assim, é uma coisa que manuseou, o fio sai fora do lugar. É, acho que é por causa que não é algodão, né? Então, ele não molha, ele só fica ali aquele negócio seco. Então, você tem que passar bem pra umedecer bem e deixar secar, que aí vai ficar bem durinho essa parte, tá? E cuidado para não deixar aparecer na frente, que fica feio. Aqui, que é onde eu terminei a minha última carreira, eu vou pegar esse fio, ele tá dado nó, e vou esconder entre alguns pontos aqui. Vou escondendo, ó. E aí, depois que eu já dei o nó e escondi, aí sim eu corto o excesso e vou colar essa pontinha para que ela fique presa aqui. E vou fazer aquele esqueminha, deixa secar, porque eu não quero que ficar manuseando e depois a minha peça vai aparecer todas as emendas, que fica feio, né? Ok, então desse lado ficou assim. Ah, eu já fiz aqui, ó, cortei as pontinhas, passei cola, ó. Um lado fica assim e o outro dessa forma aqui. O que eu fiz de diferente também, que eu esqueci de falar pra vocês, ó, eu adicionei a minha tag. Essa daqui, gente, ó, escrito Ateliê Vanessa Marcondes. Vou deixar aqui no link, na descrição do vídeo, o link pra vocês adquirir, tá? Aí vocês podem fazer pra ficar aí com o seu nome. Bom, pessoal, assim ficou o nosso xale de bolso. Vou tentar tirar umas fotinhas pra vocês, tá? Esse xale, ele usou exatamente 4 novelos. Então, se for uma pessoa bem alta, vai precisar de 5 novelos, tá? Aqui a minha cliente, ela é mais baixinha do que eu, então vai ficar certinho nela, tá? E aí, vocês vão trabalhando as carreiras a quantidade que vocês quiserem. Vou tirar a fotinha e mostrando aí pra vocês na telinha. Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula. Se fizer essa peça, posta lá no nosso grupo, tá? Do Face, Ateliê Crochê com Vanessa Marcondes. E também me marquem lá no Instagram, Ateliê Vanessa Marcondes, tá? E se inscreva no canal. Vou te pedir para que você avalie o nosso vídeo, tá? Que é muito importante. Um grande beijo e fiquem com Deus. Música.